turbo nariano, tu rendere registrada boneiro, tu rende que da sinti na mesia ma, ku nan tin e idea, e next idea, ku ta grande, ku ta innovativo, ku ta vai cami e landscape di boneiro su turismo pa futuro, tin magdi participa, e drempel ta hopi avau. Bo no mester tin negosi kaba, bo magdi tin negosi kaba, bo no mester tin fondaria bo banco, bo marketing fondaria bo quelle di banco, e lo che con noi sta buscando tabo the right attitude, bo marketi ben presente. E se è identificata anche con la Camera di Commercio a indicare che non deve entrare junto con cada una delle persone qui per non poter preparare il massimo possibile per non poter arrivare a un livello per non poter competere in quello che noi chiamiamo a short tank. Na final del processo, noi deve selezionare 10 in caso di candidato, persona, 10 persone individuali per non far parte di quello che noi chiamiamo il Big Shark Tank Event da Bonaire e cammina con noi per selezionare un'idea. Il processo qui, 10 persone qui, che dobbiamo selezionare di una serie di altre persone che dobbiamo applicare, non c'è un'opportunità di guardare di training lo che noi chiamiamo di KVK Innovation Academy. E Innovation Academy qui è un'academy disegnata specialmente per questo progetto qui che mi dà con noi da guardare e tutti se cada un idea qui che vuole presentare di comunità bonariano da passare per elevare da passare per innovare da passare per il trajeto con noi che mira Bonaire qui 10 anni. Questo è aiuto e sostegno qui congiuntamente con stakeholders e esperti nel settore turismo locale e internazionale che guida e 10 persone qui con la finale che vuole escogere per fare parte di quello che noi si chiama il Big Shark Tank na Bonaire. Também tem mais que 10 ideias, não está consciente disso aqui, mas também tem um ganador também que também recebe o mínimo e o que nós precisa é inversão de 10 mil dólares para sua ideia, para seu conceito, para seu negócio, para seu conceito novo. Mas também, à la vez, a pessoa aqui fora de 10 mil dólares também deve ganhar e sustento de Câmara de Comércio para o seu desenvolvimento de seu plano, para a implementação de seu plano, para a cosecha de seu aqui, mas também, à la vez, ele também tem acesso a cada de expertos durante de seu primeiro ano de implementação de ideia com o Eduardo Ganar para chegar para cristalizar. Porque nós não sabemos que essa ideia está valendo 10 mil ou 1 milhão. Tapi sei tamé tin diferente banco nan da mesa junto ke projekto aki ku tamé dai wa cada un idea nan aki ku wa ki ko mas nan por nifika pa ku e persona ku dewe waru selta basari ba un base di 10 mil dollari ku minimo ku posare ku ne ku si abu tin e idea innovativo aki e projekto aki netamente tu un projekto kamina tibe e website aki bota haya tu rifrashon to kanti di e workshop nan como para registrar, que comitê que eu tenho para registrar, que de documento não que quizás me tenho que entregar. Também, botar informação tocante de temporada e timeline que dia é Shark Tank que vai tomar lugar, pelo também oportunidade, né, com a selection process, tá? Destruir-se aqui, né, também está com a parte de projeto, netamente, que nos chama a Tourism Innovation Project, e a website aqui, que viva em bonaireisle.com/tip, botar a tour informação. A trove, Miquel, enfatizar que não está custado nada para por inscrever para tomar mais informação ou para fazer parte de um projeto aqui no que se chama Tourism Innovation Project.